Salve, salve rapaziada, tô aqui hoje para mostrar para vocês esses switches reservas, são switches Red que eu comprei no AliExpress, comprei 30 unidades, né, no anúncio falava 30 unidades, mandaram 32 e mandaram também o removedor de keycaps e um removedor de switches de brinde. Comprei 32 unidades por R$37, lembrando que eu utilizei um cupom de R$10, então de R$47 foi para 37, pouco mais de R$1 por switch. Aqui no Brasil a gente compra em torno de 10 unidades por R$45, então eu acho que valeu a pena, né? E o produto veio dentro dessa caixa, bem embalado aqui, bem protegido. E dentro dessa outra embalagem aqui, esse é o código de rastreio. Chegou em 8 dias corridos, então foi um recorde aí. Nunca tinha recebido encomenda tão rápido. Já tinha recebido em 9 dias corridos, então 8 dias é um novo recorde. O valor declarado, né, foi de $7 e declarado com keyboard switches. Então vamos abrir aqui. Esse daqui é o removedor de keycaps, que veio de brinde. E esse daqui é o removedor de switches. A ativação dele é bem leve, né? Qualquer encostãozinho que você der, ele vai ativar. Confesso que não me adaptei muito bem ao teclado com o switch Red. E vamos remover aqui alguma tecla para comparar com o switch original do teclado aí. Então, mano, na direita, o switch comprado no AliExpress. E na esquerda, o switch original do teclado. Vou colocar o microfone aqui do lado para vocês compararem o som de cada tecla. Aparentemente o mesmo barulho, né? Bem igual mesmo. Eu vou trocar alguns switches aqui, principalmente o WASD, né? E volto com vocês lá no computador para a gente ver o anúncio do produto no AliExpress, eu mostrar para vocês como ganhar esses cupons e para a gente fazer um teste para ver se está funcionando tudo belezinha. Bom, galera, eu tô aqui no PC agora, já testei os switches, deu para jogar aqui tranquilo, funcionaram direitinho. E esse daqui é o anúncio do produto no AliExpress. No caso eu pedi 30 peças do Red, então exatamente aí R$47. Com o cupom de novo usuário ele vai sair por 37, isso com o frete já incluso, então frete grátis. Aqui nas avaliações a gente vê aqui nenhuma avaliação com 1 estrela, todas acima de 3, né? 1%, 3 e o restante bem positivas aí as avaliações. Então aqui a gente consegue ver a experiência aí da galera. Ó, tem gente que compra e muda o teclado inteiro, por exemplo esse daqui da Redragon. Inclusive um comprador aqui do Brasil, era todo blue, todos os switches blue. O cara foi lá e mudou todos para o switch brown. Então aqui você escolhe a quantidade e aqui você escolhe a cor do switch. Supondo aí que você vai mudar o teclado inteiro, não sei quantas teclas que vai ter, mas escolhe aí a quantidade e manda bala. Em comparação com o Brasil, com os preços praticados aqui no Brasil, a diferença é bem grande, viu? Para você ver, um switch, ó, tem 15 vendas, um switch, uma unidade, é vendida a R$14 do Outemo. Então, tipo, com o valor que você vai comprar 30 unidades aqui no Ali, você compra uma, 2 unidades com frete no Mercado Livre. Vale muito a pena estar comprando aí no Ali. E para quem tem algum tipo de switch aí, algum teclado com switch diferente do Outemo, temos também aí o Gateron. É o mesmo esquema, escolhe a quantidade, escolhe o tipo de switch. O preço é bem parecido com o do Outemo, R$48, 30 unidades. Tem o Sherry MX também, que é um pouco mais caro. Ele vai sair por uns R$97 com frete. Mas com cupom de novo usuário aí você vai conseguir uns R$20 de desconto, então sai a 70 aí se for 30 unidades, né? Não sei quantas unidades que vocês vão querer. Ó, tem até o switch prata
não conhecia. Aqui no Brasil, o Sherry Amex é vendido a R$15 a unidade, mais o frete. Então, é bem diferente os preços, né? Então é isso aí, rapaziada. O vídeo é esse aí. Quem tiver interesse, os links para todos esses tipos de switch aí vão estar na descrição do vídeo. O Temo, o Sherry e também o Gateron. Então é isso aí. Qualquer dúvida, pode me chamar que eu vou estar respondendo aí nos comentários. E é isso. Fortalece aí no like, se inscreve no canal. E é isso. Grande abraço e valeu!